agradecer a todos, né, pela presença. Está aqui mais um carro de Oxóssi, né, de Odé, dessa casa. Agradecer a presença, hoje foi muito emocionante para mim, né? Agradecer a homenagem, né? Agradecer a todos vocês. E para tomar aqui o Urucó, né, o nome desse carro, desse meu carro aqui nessa roça, eu quero chamar Pai Tassiano. Sua bênção, meu pai. Colofé, meu pai, minha mãe, Oia Guerejé. Colofé, meu pai, Odec Neuci. E bênção a todos. Licença, boa noite a todos. Boa noite. Estamos aqui, né? Quero presenciar esse livro Tiro Iaxé para o povo do meu pai. Pai, escutaram? Não. Também mais uma vez para poder escutar e não falar mal desse axé. Escutaram? Não! Na colônia da Gabriela, da Bahia, por volta de mim. Meu Senhor, meu aí.